autorizado pelo árbitro da partida, Jefferson Silva Andrade. Vai o Jefferson, partiu, bateu pro gol! Gol! Celos. Contra-ataque do Bahia, bola com o Marcelo Rian, botou na frente, ganhou, entrou na área, limpou o goleiro, vai fazer, salva o Jefferson! Sensacional a recuperação do Jefferson, camisa 5 da equipe do SSA. Na direita tentou passe. Jefferson novamente para fazer o corte. Bola sobrou para Giba. Jefferson. Honório. Recebeu a bola. Falta. O SSA Juan. Pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vai o Jefferson na cobrança. Pé na direita. Levantamento na boca do gol. A bola passou. Desviou. Sobrou. Bateu. A bola explodiu. Fica viva. Afasta. Tenta o drible. Bola sobra até o Jefferson. De pé na direita, bate a bola para o campo de ataque da corrida do Lucas Ramos. Beast Coast. O SSA. Bola chega até o Jefferson. Muito bom jogador esse Jefferson, camisa 5 da equipe do SSA. Equipe da BB. Bola chega com o Jefferson no peito. Qualidade, hein? Botou no terreno, faz o giro pra cima da marcação, de perna direita. Recua, bola até o Wendel. Pra sair no contra-ataque, camiseta 27. Tentou o passe explodir na marcação. Bola volta até o... Bola esticada, Marcos Vinícius. Bola vem no bate-rebate. Jefferson de cabeça, na direita. Pro Olha Deigo. A bola esticada. Vem chegando o Camassariense na direita. O Ebert, três dedos, levantamento para dentro da grande área, faça a defesa. É, senhora. Daí. Levantou o pé ali. Mas ainda vem, o chute pro gol, a bola ficou no meio do caminho. Quem chega, a bola dividida. Número 6, o Samuel. Um bom jogador, Jefferson. Bom volante. O pica-pau tenta chutar. Chutou errado, pica-pau, vacilou. Bola vai sobrar com o Jefferson. É um cão de guarda muito bom o Jefferson, hein? Roda de um lado, do outro, toca a bola. Antônio. Pé na direita, sobe, faz o corte de cabeça de dentro da grande área do Jefferson. E aí o árbitro marca. Jefferson! E aí? O Jefferson chegou que nem... Jefferson. Olha a bola esticada. Brito. Lá dentro da grande área, afastou a defesa. A bola ficou viva na entrada da grande área. Bola com o Jefferson. Brigou pela redonda. Boa virada de jogo até o Lucas Ramos. Afasta a defesa. Bola voltou, Jefferson de cabeça. Devolveu pro campo de ataque, a bola vem no toque do Lucas Reis de primeira. Jefferson para fazer o corte, a bola volta até o... 19 minutos jogados. Posse de bola da equipe do SSA.
pé na direita. Levantamento, saiu o goleiro. E a bola com o Caio. Mais atrás a bola chega até o Jefferson. Levantamento, bola. Ficou nas costas do Caio, veio para Maílson. Jefferson recebeu. Pé na direita, inverte o jogo na direita. Bola com o Lucas Ramos. Pimentel. Bola Jefferson. Bateu na corrida do Giba. Isso aí para essa galera acompanhando a nossa transmissão. Vem Jefferson na cobrança. Vem levantamento para dentro da grande área. Bola muito forte, passou por todo mundo. Toque para trás, saiu o goleiro. Samuel. A bola no Jefferson. Esse é o Caio. Vou tocar no meio, a bola sobra mais uma vez com o Samuel. Esse é o Caio. Domina, tem dois. Protege, segura. Usa bem o corpo, trabalha com o Jefferson, vai virar de um lado para o outro. Tem curtinha, o camisa de número 7. Esse é o camisa de número 6. O Jackson, perdeu a bola o Jackson. Jefferson recupera, tenta ligar. Valoriza a posse de bola, tocou para Rabelo. Bola chegou até o Jefferson. Pitbull Jefferson. E a bola chegou até o Cauã. Arremessa para dentro da grande área de cabeça, mas não fez o corte. A bola tocou de cabeça o David. Completou, da boa jogada, corre atrás dela ali. O Jefferson.